Da Coreia e Japão. O Zico chega nesse instante ao Estádio Nacional, o grande Arthur Coimbra, e daqui a pouco ele deve conversar conosco de todo o Brasil. Pontapé inicial pertence à representação do Barcelona. Vamos ver. O time do São Paulo com seu tradicional uniforme. A bola vai ser colocada ali nos pés de Stoichkov. Laudrup, número 9, e a visão aérea desse maravilhoso estádio que foi palco das Olimpíadas de 1964. 60 mil espectadores, título mundial em jogo. De um lado, Brasil, do outro lado, Espanha. Começa o jogo. Brasil, nesta madrugada, lance a lance junto com os São Paulinos. Laudrup, a bola foi tocada pelo Kuhlmann. E jogada pela linha lateral, um arremesso para a equipe do São Paulo. Lançamento do Zé. Vamos ver a sobra ali que podia ser da representação do São Paulo. Marcou a falta o Lustô. Cobrança para a equipe do São Paulo com Pintado. Deixou para Toninho Cerezo. Ali atrás da quarta zaga para Ronaldo. São os primeiros instantes, 55 segundos do primeiro tempo. Veja a marcação em cima do Miller. E a bola é tirada pela linha de lado com arremesso para o tricolor do Morumbi. Ronaldo Luiz. Pintado. Ronaldo. Todo o Barcelona esperando o São Paulo. Era o Cafu. Kuhlmann. Vai sair jogando a representação do Barcelona. Lá na meia esquerda, chamando o número 10, Bissek. Kuhlmann. Tentava acertar um pouquinho o Raí. Chegou o Barcelona. Carrinho foi na bola do Raí, vai marcar Lustô, a falta em cima de Laudrup. Quando fechava pela meia esquerda, nas proximidades da grande área do São Paulo, a falta favorece a equipe do Barcelona. 1 minuto 57 segundos deste primeiro tempo. Barreira do São Paulo lá dentro da grande área. Toda vez que tem uma falta, o Kuhlmann vem para a cobrança. Tem que prestar atenção ali em Laudrup. Aí vai para a grande área. Sete apenas olhou. Tiro de meta para a equipe do São Paulo. Bandeirantes, o canal do esporte. Toyota, você vai sentir a diferença. Primeiros movimentos, Juarez, sem novidade, né? A única novidade é a preocupação que todo mundo tinha. Esse jovem jogador olímpico da Espanha e do Barcelona. Esse garoto que marca Guardiola, perseguindo o Raí o campo inteiro. Olha o time do São Paulo chegando, cruzamento é bom. Tira dali Kuhlmann. Escanteio que favorece a equipe do tricolor do Morumbi. Raí, grande lance do Raí, pé alto, hein? Mas ele acabou dando pé alto do jogador do São Paulo. Meteu uma chaleira ali, né? Uma chilena
grande fita do Raí. Bem pintado, bem, bem. Vamos ver o Cafu, chega bem o São Paulo. Vai fechando o Raí, cruzamento seria para ele. Afasta a zaga do Barcelona. Cafu está lá pelo lado direito. Desce o Barcelona. Ronaldo. Toninho Cerezo. É empurrado, está certo. E falta marcada pelo Guardiola. Campo intermediário defensivo do São Paulo. Pintado. Na velocidade para o Cafu. Ele insiste, tenta tomar a bola. Miller chega junto. Goleman. Ferrer. Tem que sair jogando com o pé do Bizarreta. Ronaldo. Vinha voltando o jogador do São Paulo. Está bem o Bandeira marcando a posição irregular. Bandeirantes, o canal do esporte. Presto Barba da Gillette. O descartável com duas lâminas paralelas. Goleman. Tenta apertar ali o jogador Miller na saída. Vai retornando todo o time do São Paulo para o campo de defesa. O Raí está colocado ali pela meia. Guardiola. Só que foi do Eusébio. Amor. Se defende o São Paulo, sai rápido dali. Raí. Olha o Miller. Contra dois jogadores do Barcelona. Tomou bem. Vai para a palinha. Bom toque de calcanhar. Toninho Cerezo. Prefere lá atrás para Dilson. Tudo de primeira, hein? É que pegou mal na bola o Pintado. Tenta apertar a marcação. O Vitor, quando é derrubado pelo Pintado, a falta é da Espanha. 5 minutos 20 segundos. O Stoichkov foi derrubado. Eusébio. Goleman. Bistek. Esse é perigoso. Laudrup. Pintado tomou dele, hein? Vitor. Contra três jogadores do Barcelona. Limpo o lance ali. Trabalha bem para a equipe do São Paulo. Palinha. Nas costas da zaga para o Miller. Ferrer cortou. Veja aí o Barcelona. Do lado esquerdo, Vistek. É, o Stoichkov não passa pela zaga do São Paulo. E o Vitor tomou com muita tranquilidade. Por enquanto, os nomes não assustam não, hein? Laudrup, Stoichkov. Guardiola. E a bola vai saindo de graça para a equipe do São Paulo em arremesso lateral. Bandeirantes, o canal do esporte. Rayovac Alcalina. Alcalina de longa vida. Você vê o que eles falam, hein? Olha só o toque de calcanhar de Stoichkov. Vai embora, São Paulo, vai embora, São Paulo. Acredita, acredita. Miller, a bola enroscou. Kulma. Quase, quase o São Paulo chega na cara do gol, como quase, quase o Barcelona chegou aqui. 0 a 0. É um grande jogo, é um grande jogo mesmo. Olha a bola tocada. Ronaldo. Vem ali atrás. Guardiola. Ferrer. É o São Paulo, palinha. Cerezo prendeu, limpou. Falta. Falta cometida de uma forma mais dura pelo baqueiro número meia dúzia. 7 minutos 53 segundos, primeiro tempo. Toque ao vivo para você. 0 para o São Paulo, 0 Barcelona. Cerezo. Aí.
Vitor na direita. Passou, foi derrubado. Foi derrubado, o árbitro marcou, a falta favorece a representação do São Paulo. Veja a imagem aérea. Vitor não passa pelo jogador. Beckenstein. Destaque. Goldman. São Paulo aperta na saída. Se tomar essa bola aí, meio gol, hein? Arma-se a equipe espanhola. Bistec. Goldman. Muito longo, fácil, tiro de meta para o São Paulo, Juarez. A imensa torcida do São Paulo no Brasil não precisa se preocupar com o seguinte aspecto. Seguramente, o Barcelona vai ficar com 60% da bola no pé durante os 90 minutos. O Tele sabe disso. É um time que toca a bola excepcionalmente bem. Resta ao São Paulo, enquanto o Barcelona toca, fazer a marcação, tomar essa bola e sair para o contra-ataque. Raí tentando de fora da grande área. Tiro de meta para a equipe do Barcelona. Bandeirantes, o canal do esporte. Sim, Promaster, um profissional para quem ama a natureza. Veja que o Raí, quando bateu, bateu visando o canto alto esquerdo do goleiro Zubizarreta. Neste domingo, o show do esporte para você, trazendo muita atração a partir das 10h30. Daí o Craig. Já pediu uma atenção maior ali. Goldman. São Paulo procura acertar a marcação aqui no círculo central. Do lado esquerdo ali, Eusébio lançou. Bistec. 0 a 0, reservas do Barcelona. Nadal e Goicoechea, que poderiam sair jogando, não saíram. Ferrer. Veja como toca a bola o time do Barcelona, querendo uma melhor oportunidade para penetração. O time do São Paulo está atento. Bistec. Beckenstein está ali esperando. É, mas São Paulo está fechado. Olha o perigo ali com o Bistec. Zete é sua. Bem, Zete, bem, Zete. Na realidade, o primeiro tiro a gol do Barcelona. Miller ficou indeciso, se matava. Olha. Boa jogada do Ferrer. 0 a 0. Bola tocada na frente. Vai chegando o Barcelona. Defesa do São Paulo está bem colocada ali. Laudrup. Sabe o que faz com a bola. Cruzamento é bom. Na sobra estava colocado Ronaldo Luiz. Balinha. De segunda a sábado, a faixa dobre para você. Às 8h30 da noite. Sempre um grande evento esportivo. Bem, Miller. Grande lance para o Ronaldo Luiz. Boa perspectiva do São Paulo, Palinha, Palinha. Ia tentar ali o Raí. Barcelona com perigo. Encosta Dilson. Gol de Stoichkov. Stoichkov faz o primeiro gol do Barcelona aos 12 minutos deste primeiro tempo. Houve uma indecisão, o Adilson foi dando dois, três passos para trás. Ele visualizou e o Zeca está exatamente dizendo isso. Vocês deixaram o homem chegar cara a cara e bater com o canto aberto. Sai o primeiro gol do Barcelona. Se bem que no troféu Ramon Carranza também aconteceu isso. Olha lá, o Adilson foi voltando e ele meteu uma curva no ângulo direito, fazendo 1 a 0 Barcelona, Juarez. Aliás, quando Stoichkov chutou, ele sabia que ia fazer o gol. Ele bateu para comemorar o gol. O diabo é que o São Paulo perdeu a bola no ataque e ninguém voltou para a cobertura. Quem sabe agora o time se solta mais. Entra no ritmo normal que não estava apresentando até agora. Um para o Barcelona, 0 para o São Paulo. Stoichkov. Houve a cobrança.
gol saiu com 12 minutos do primeiro tempo. Ó, viu, Raí? Jogada ensaiada, mas a bola acaba saindo em tiro de meta para a equipe do Barcelona. Bandeirantes, o canal do esporte. Aditivos Bardal. Colocou, sentiu. É uma transmissão da Bandeirantes para você, direto de Tóquio. 1 a 0 Barcelona. Tem muito jogo pela frente. Vamos acreditar, Cafu. Isso, passava ali Ronaldo Luiz. Deu um driblezinho a mais. Lançamento pintado lá para o Raí. Na falha, ganhou, Cafu, bateu. Passa a bola, espalma do Bizarreta. Quase empata o São Paulo em Tóquio. Num erro, Cafu olhou e bateu. Você viu só com a mão esquerda do Bizarreta. E ele de novo aparece na cobrança do escanteio, mas serviu para animar o time do São Paulo, Jorei. É, e parece que é a mesma história do jogo do começo do ano. São Paulo saiu amarrado, perdendo de 1 a 0, agora se solta mais. O time está aquecido. Agora precisa marcar aí, né, Luciano? E muito. Chegou Adilson no cruzamento, perigoso, a bola toca no Adilson, vai saindo pela linha de fundo, escanteio para o time do Barcelona. Bandeirantes, o canal do esporte. Aplique no Fácil e Fácil Bradesco. Mais fácil que bater pênalti. Vamos acompanhar a cobrança do escanteio. Bola para trás. Bisted. Vambora, vambora. O time do Barcelona está dando cada presente para o São Paulo. Olha aí. Passa pelo Ferrer. Sai. Arremesso para o time do São Paulo. Vai Miller. O jogo é igual. Apesar do placar de 1 a 0 Barcelona, o jogo é igual. Aí, Ronaldo. Virou pintado. Vitor. Vai em diagonal, Vitor. Raí. Para quem entra ali, bela tabela. Na triangulação de primeira, que beleza de jogada. Mas vai já já engrenar e um chega na cara do gol, hein? Cobertura do São Paulo. Toninho Cerezo. Um para o Barcelona, zero para o São Paulo. 16 minutos, 11 segundos do primeiro tempo. Aí. Pintado. Isso, viu bem o Vitor. Vai fechando lá na grande área o Palinha. Vai fechando também o jogador Cafu, ele arruma o arremesso lateral. Lateral para o São Paulo Futebol Clube. Tentado. Sai o Barça. Veja como o time aperta a marcação. Não dá muito espaço não, hein? É que o Barcelona toca bem a bola. E muito bem, por sinal. Vai embora, Laudrup. Que jogada extraordinária do Ronaldo, hein? Aí. Foi um passe muito curto. Ronaldo, dois grandes lances. Agora, Raí. Vamos lá, vamos empurrar esse time do São Paulo. Raí pela direita. Entre as pernas, que finta espetacular. Na boca do gol aí do São Paulo. São Paulo com lances que levantam a plateia em Tóquio. Raí fez uma finta, mas que jogada. Impressionante. Vamos ver Cafu, vamos ver Cafu. Pode até bater Cafu. Não, ele atrasou. 1 a 0 Barcelona. Tem que ter cuidado com o contra-ataque, hein? É, mas o Laudo perdeu e recebeu falta. Quer dizer, deu a falta que favoreceu o time do São Paulo. Ele continua marcando sempre. Deve ser um palitinho que ele come, né? E, aliás, come uma caixa de fósforo inteira. 1 a 0, Barcelona. Palinha.
Não foi falta? Deslustou que não. Virou Eusébio. Coleman. Stoichkov, esse jogador é perigosíssimo. Coleman. Marca dos 18 minutos, 37 segundos desse primeiro tempo. Empurrou Eusébio. De graça. O São Paulo está melhor no jogo, hein, Juarez? É, o São Paulo está soltando mais. Mas o Barcelona fica trocando a bola que nem no basquete. Até aparecer alguém para arremessar contra o gol. Só que apenas o Miller para puxar o contra-ataque não é suficiente. Já tem um outro jogador junto com ele do lado direito, da mesma maneira que fica Stoichkov e Laudrup quando puxa o contra-ataque do Barcelona. São Paulo é melhor posicionado assim. Agora tem quatro jogadores na frente. É a chance. Deu de presente. Guardiola. Está aí Amor. Eusébio trazendo para Kuhlmann. O Raí já meteu uma bola entre as pernas do lateral da representação do Barcelona, que se eu fosse o lateral ia embora, viu? Kuhlmann. Ferrer. Intermediária, campo ofensivo do Barcelona. 1 a 0 Barça. Wisseck. Begrinstein. Coleman. Vira, não fica com nenhuma opção. Já na marca dos 20 minutos, conforme você viu, 1 a 0 Barcelona. E os apupos do torcedor japonês. Aí quase toma ali do Coleman. Adilson. Ronaldo coloca Ronaldo Luiz aqui para o lado esquerdo. O pessoal lá da frente precisa se mexer um pouquinho mais para dar opção para quem vem de trás. Adilson. Virou Cafu. Vitor. É, esse passe aqui não pode sair errado, que complica a barbaridade, hein? O Laudrup já se manda. Vitor. Com muita vontade e determinação, toma essa bola. Toninho Cerezo. Isso, lançamento longo lá para o Raí. Ficou com o Cafu, Raí vai fechando no comando, na ponta, enquanto que o Miller está do outro lado. Cafu. Pintado. Veja o Palinha. Vai, Palinha, acredita. Boa bola na tabela, Zubizarreta. Tem que levar para dentro essa bola, de qualquer jeito, tentar a tabela. É isso que ele tentou fazer, né, Jorge? É, e o Miller precisa se soltar um pouco mais. Quando o Palinha chega tocando, o Miller se desloca e abre espaço. Agora que o São Paulo deu azar, né, Luciano? Mas o time não aqueceu ainda devidamente. Ronaldo. Palinha. Veja só, pintado pela meia esquerda. Visualizou do lado direito. Begrinstein. 22 minutos, primeiro tempo, Estádio Nacional de Tóquio, 1 a 0 Barcelona. Amor. Falta, desnecessária até. Bandeirantes, o canal do esporte. Massa corrida Renner, 18 litros, 139.500, só neste domingo no Uemura. Interessante que só fez o gol o Barcelona até agora, hein? O Zete é um mero espectador, enquanto que o São Paulo já chegou com duas vezes com perigo a meta do Zubizarreta. Lançamento do Vitor para Raí.
O Stoichkov fica lá na posição de comandante de ataque entre o Adilson e o Ronaldo. E tem que abrir o olho com ele, hein? Cerezo. Ala-se o São Paulo. Raí Adilson. Avisa o Adilson. Alguém tem que gritar ladrão, né? Bem pintado na sobra, quando ia se complicando a zaga do São Paulo. Alguém tem que falar. Ladrão. Palinha. Falta em cima do Palinha, cometida pelo jogador Amor. Vem aí o verão vivo para você, a partir do dia 2, as emoções. Fortaleza, Guarujá. Vai passar Vitor. Tentou tomar a Palinha, não conseguiu. Sai jogando pelo lado direito, a representação de Barcelona. Eusébio. É, o Ronaldo Luiz foi empurrado pelo jogador do Barcelona. Bandeirantes, o canal do esporte. Amanhã, 11:15 da noite, no Cara a Cara, Marília Gabriela entrevista o presidente da Câmara dos Deputados, Ibsen Pinheiro. 24 minutos 55 segundos deste primeiro tempo. Tóquio para você. 1 a 0 Barcelona, lançamento é bom. Vamos acreditar nessa bola aí, Miller. O arremesso lateral para o time do São Paulo Futebol Clube. Miller nas proximidades da bandeira de escanteio. Ronaldo Luiz. Raí. Ronaldo. Daí para o Ronaldo Luiz, que fecha bem. Saiu o cruzamento, subiu na reta. Quase que ele faz um gol olímpico. Zubizarreta tendo que voltar, estava longe, olha só. Ela ia cair lá dentro. Escanteio para o time do São Paulo. Parece que amadurece o gol do São Paulo em Tóquio. Bem fechadinho, Zubizarreta pegou. O São Paulo não está conseguindo fazer essa passagem que fez pela primeira vez do Ronaldo Luiz pela esquerda ou do Vitor Cafu pela direita, que é a grande opção de jogada. Como o Ferrer marca Miller no pau, homem a homem, a gente tem que torcer para o Miller ganhar uma só dele e ir para o fundo. Se isso acontecer, o São Paulo empata o jogo. Jogador do Barcelona caiu de mau jeito, hein? Eu acho que ele teve algum problema no pescoço ali, caiu no lance que o Ronaldo entrou. Deu, inclusive, o cartão amarelo, o árbitro da partida, Lusto. Bandeirantes, o canal do esporte. Toyota, você vai sentir a diferença. A insistência do técnico Cruyff do Barcelona no último treinamento era de jogar dois toques, insistindo para o time tocar a bola, que é esse o estilo que o time está apresentando. O São Paulo é que está se ajustando ainda para a saída tocando a bola. Como o jogador Raí está sentindo demais, olha aí a jogada. Ah, ele caiu de mau jeito, e muito mau jeito, hein? Talvez até nem volte para o jogo. O Raí tem que sair um pouco para as beiradas do campo para fugir da marcação desse menino Guardiola, que está uma marcação implacável em cima dele. Esse garoto aí, ó. Com 10 jogadores do Barcelona, 1 para o Barcelona, 0 para o São Paulo. Boa bola do Palinha para o Miller. Vamos na velocidade. Vai para a grande área. Só ganhar o Ferrer. Bom lance, Miller. Bom lance. Olha o gol. Gol! 28 minutos do primeiro tempo do Grêmio.
Bem, estamos acompanhando ao vivo do Estádio Nacional de Tóquio. São Paulo empatou aí, Raí fazendo um golaço, grande jogada do Miller, tudo igual lá em Tóquio. Aos 28 minutos, Raí empatou a partida. O Stoichkov abriu o placar para o Barcelona aos 12 e o Raí aos 28 empatando. Aí ataque do Barcelona pela esquerda, o cruzamento. E aí o Toninho Cerezo salvando o cruzamento da esquerda, na indecisão do goleirão Zete, hein? Escanteio a favor do Barcelona. E a saída boa do São Paulo. Guardiola abrindo na esquerda. Vitor. Toninho Cerezo. Ronaldo Luiz. E é tentativa para o Raí, o autor do gol do São Paulo. Tudo igual lá em Tóquio, nessa decisão do Mundial Interclubes que você acompanha aqui na Rede Bandeirantes. Aí o Laudrup. Bem, voltamos ao vivo com o Luciano do Vale. Houve uma falta de energia elétrica aqui na nossa cabine, já recuperado. Coleman, Vitor, faz o corte colocando pela linha de lado. O arremesso é para a representação do Barcelona. Um para o São Paulo, um para o Barcelona, é o placar aqui de Tóquio. Daí o Ronaldo. Quarto zagueiro da equipe tricolor do Morumbi. Lá atrás para Coleman. 31 minutos, 56 segundos. Primeiro tempo aqui em Tóquio. Vai Toninho Cerezo. E a falta que favorece a representação do Barcelona no círculo central. O primeiro foi marcado por Stoichkov. Raí fez o gol de empate. Coleman. Pintado, cortava. Lá do lado esquerdo, vamos ver quem chega para a marcação. Não deixa cruzar não, hein? Guardiola. Coleman. Aperta isso, isso, na bola. Vamos sair rapidamente para o contra-ataque. Tem chance o time do São Paulo. O Raí está lá pela meia. Grande bola para o Raí. Saiu do Pizarreta. Raí fechava quase, quase. Faz o segundo gol para o time do São Paulo. Tudo igual aqui em Tóquio. Número 3, Guardiola. Esse número 5, Eusébio. Coleman, todo o time do São Paulo volta ali, procura marcar, defende, não quer tomar de jeito nenhum o segundo gol. Time que vinha perdendo de 1 a 0, empatou brilhantemente, hein, Juarez? É, mas o Barcelona já viu que é bom para tosse, Luciano, era o que a gente pedia. Quer dizer, uma que o Miller ganhou, São Paulo fez o gol e vai continuar assim. Só que agora o time já está um pouco mais à frente, com o Raí melhor posicionado e o time se mexendo mais. Agora o Barcelona sentiu o baque do empate, graças a Deus. Ferrer. Cerezo corta para o time do São Paulo. Ronaldo. Cerezo, o time do São Paulo vai se ajustando. Boa bola enfiada. Miller por cobertura. Olha o gol. Tira em cima da linha de gol. Estava entrando, São Paulo está perto do segundo gol em Tóquio. Veja o replay de baixo, que toque do Miller. Merecia, merecia. Cobrado escanteio, Zubizarreta, o São Paulo joga uma grande partida, Juarez. É, parece que quando o São Paulo tomou o gol,
A adrenalina foi descarregada de uma forma total, o time readquiriu, se compôs em campo, buscou o empate, quase fez o segundo. Aos poucos o jogo está voltando para as mãos ou para os pés do São Paulo, né? O cuidado na marcação é agora. Lançamento do Barcelona. Chegava ali o lateral direito, o Vitor. Cerezo. Laudrup. Boa pinta do Laudrup sobre o Palinha. Eusébio. Não pode deixar cruzar, exatamente. Tá certo o Ronaldo. Volta ali, guarnece Laudrup. Na tabela, a bola passou, caiu do lado esquerdo. Berenstein. Isso, Zete. Chegou a assustar porque ele estava um pouquinho adiantado ali. Coleman cortou, colocou pela linha de lado, arremesso para o time do São Paulo. 35 minutos, 27 segundos. Um São Paulo, gol de Raí. Um para o Barcelona. Gol marcado por Stoichkov. Adilson. Lançamento era lá para o Miller. Tenta Palinha. Isso, Palinha. Foi derrubado. Foi derrubado. O juiz argentino estava em cima, marcou. Se quiser, pode tentar dali na marca dos 36 minutos. Faltando 9 para o encerramento do primeiro tempo. Raí vai tentar dali, hein? Vai autorização do Lustó. Chegou lá no canto esquerdo, bem colocado o Zubizarreta. Bandeirantes. O canal do esporte. Presto Barba da Gillette, o descartável com duas lâminas paralelas. Você está acompanhando aqui na Bandeirantes, um São Paulo, um Barcelona. Capu. Baqueiro. Do lado direito está Eusébio. Vai atrás dela, Miller. Laudrup, Vitor. Adilson tenta colocar ali na fuga dois jogadores do São Paulo. Acabou facilitando a representação do Barcelona. O número 3 é o Guardiola. Lichtenstein. Bistek. Não deixa chutar, isso, na bola, toma e tem que sair rápido, Raí. Cafu, olha o Vitor que vai passar pelo Cafu, hein? Vitor, Toninho Cerezo, três jogadores da marcação, tem que virar rápido aqui. Adilson, daí para Ronaldo. Palinha vem encostando para receber, Miller. Olha o Palinha, quase que ele passa à frente, vem Miller. Está espertíssimo Miller. Que marcação. O Toninho evita que o jogador desça rápido. Amor atrás para Coleman. Tentou tomar Capu. Eu acho que numa dessa alguém vai tomar essa bola, hein? Olha o lançamento em profundidade. É perigoso. Estou sobe. Aí pintado. Aí pintado. Cafu, vamos embora, Cafu. Isso, o famoso drible da vaca para cima do Vistec. Mas abusou. Baqueiro. Um para o São Paulo, um para o Barcelona. 38 do primeiro tempo. Falta apontada. Bandeirantes, o canal do esporte. Rayovac Alcalina. Alcalina de longa vida. O Cruyff estava ali conversando exatamente com o jogador que está aqui na lateral, que é o Eusébio. Guardiola. Na natureza. Um a um. Tem ninguém aí. Sete. Um metro e 88, 91 quilos, 27 anos, o goleiro do São Paulo. Aí o juiz acabou marcando a falta do Stoichkov, hein? Em cima do Zé.
Está pedindo para colocar a bola um pouquinho mais atrás. Já se movimenta o Vitor do lado direito para sair jogando, se quiser. Mas parece que vai bater para o campo de ataque o Zete. Lançamento lá para o Miller. Bom toque de cabeça, Raí vai fechar. Cerezo. Raí juntamente com o Vistec. Do Barça. Bandeirantes, o canal do esporte. Citizen Promaster, um profissional para quem ama a natureza. Laudrup muito bem marcado, Ronaldo. Os últimos 5 minutos deste primeiro tempo, 1-1, Palinha, que bola que ele meteu ali. Antecipação, percebeu bem o jogador Guardiola. Zagueiro. Vamos, Miller, vamos. Acredita que você toma essa bola e arma uma confusão danada ali. Aí no Miller, Turman, aperta, fica bloqueado, Palinha, Ferrer, saiu a bola assim da Almadeira. O time do São Paulo evita que o time do Barcelona saia rápido, hein, Juarez? É, tem que evitar aí essa marcação no meio campo. Como faltam 4 minutos para terminar o primeiro tempo, São Paulo, na minha opinião, deve redobrar a marcação, atenção, virar 1-1, respirar no vestiário e voltar para a decisão. Não pode facilitar nesse final de 4 minutos. Que os dois times têm uma maneira de jogar muito parecida, Luciano. Demais. Quando o São Paulo pega a bola, toca. Quando o Barcelona pega, fica tocando. Aí, ó. Cerezo. A posse de bola é muito importante para esses dois times. Pintado. Adilson pode se projetar, tem ali o Vitor. Palinha. Toninho Cerezo. O Raí vai penetrando. Cerezo ameaçou o lançamento. Isso, tem liberdade, hein? Aí o Cafu pintou para dentro. Raí. De novo o Raí. Olha o Cerezo penetrando. Ele não viu o Cerezo. Vai embora o Barcelona. Degenstein. Cruzamento é perigoso. Tiro de cabeça ali o Ronaldo. Olha o perigo de novo. Vamos lá, Ronaldo. Vitor. Tá certo, Vitor. Na dúvida pro Real. Botou pela linha de fundo, escanteio. O Vitor dizendo, você quer que eu faça? Mas o Ronaldão na primeira bola cruzada. Olha o time do Barcelona chegando, vamos tirar dali. Zete, mal, deixa passar. Isso agora. Afasta o time do São Paulo. Opa, toque. Foi toque quando ia embora o Miller. Vamos caminhando para o final deste primeiro tempo em Tóquio. 42 minutos, 46 segundos. 1 para o São Paulo. Raí, 1 para a equipe do Barcelona. Dois copos. Vamos ver o Miller. Do lance do gol, ele pintou, passou bem, cruzou, Kullmann. O tal de Ferrer. Kullmann. Veja como o Miller chega, aperta a marcação. São Paulo quer a bola ali na entrada da grande área, dificulta a saída da representação espanhola. Bistec. Vitor, 43 minutos, 29 segundos, passa Vitor, opa, cartão amarelo ali, tem que ser cartão amarelo, está tirando o árbitro, é, deu mesmo, Bandeirantes, o canal do esporte. Aditivos Bardal, colocou, sentiu. Boa bola do Raí, acaba esquecendo a bola ali. Toninho Cerezo. 1 minuto para terminar o primeiro tempo aqui em Tóquio, 1-1. De graça para o Adilson. São Paulo vai saindo desse primeiro tempo, cabeça erguida, depois está perdendo por 1-0, empatou o jogo, Raí. Ali atrás, Adilson.
Ronaldo vem fazendo uma partida impecável. Cerezo. 44:30. Palinha. Vai, Palinha. Não, não está impedido não, está certo. Boa bola para o Palinha de novo. Que toque de calcanhar. Pena, pena que não chegou. Olha só. Isso, na bola, Palinha. Aí, bateu. Taca na zaga. Time do São Paulo luta. Os jogadores estão com uma raça impressionante. Vai terminar. Dois toques. Não deixa o homem estar daí, hein? Vitor ficou. Certo, olha o perigo. Em cima da linha de gol, Ronaldo Luiz. Extraordinário Ronaldo Luiz. Teve a percepção do lance. Stoichkov cruzou lá para a grande área. Adilson, Adilson. Termina o primeiro tempo. Ronaldo Luiz salvou São Paulo em cima da hora. Como zagueiro do Barcelona, também salvou o gol do Tela Barros. Aliás, o pessoal está alegre, bem tratado, tudo de primeira. Nosso abraço também ao querido comandante Paulo Mazurek. Quando eu vejo balançar essa imagem aqui em cima, eu vejo que no jogo do São Paulo e Palmeiras, o nosso helicóptero, a nossa câmera lá não balançava não, hein? É que o piloto é o Paulo e o Calica, né? Está lá. Começa o segundo tempo, atenção, vem chumbo do grosso aí. Segundo tempo em pleno andamento em Tóquio, 1-1. Nenhuma alteração. Daí o time do São Paulo. Vitor. Vai embora o Vitor. Meteu em diagonal lá pro Miller. Antecipação de Ferreira. Kullmann. O Raí tentou tomar a frente ali, não conseguiu. Pintado, cortou. Cafu. Esperava o Vitor passar, telegrafou. Olha que problema que ele arrumou, mas ele tomou do Laudrup. Por trás ele tomou. Palinha. Miller. Miller e Ferrer. E o Ferrer já sabe que não pode dar espaço para o Miller. Pintado. Ronaldo na quarta zaga, coloca a bola um pouco mais à frente, daí para Miller. Ferrer, Kullmann. Guardiola. Falta cometida pelo Pintado dentro do círculo central. Bandeirantes, o canal do esporte. FAP Fácil Bradesco, o fundão com mais vantagens. A partir do dia 2 de janeiro, as emoções do Verão Vivo para você. Vem aí o show da tarde, às 3 horas. E todo dia, a eleição da garota Verão Vivo. A gata Verão Vivo. Bisseg. Laudrup. Se aproxima o Barcelona. Número 3 aí é Guardiola. Bisseg. Ponteiro esquerdo, Degenstein. Não deixa chutar dali, não, que os homens estão batendo firme. Encostou na marcação, Palinha evitou o cruzamento, a bola sai em tiro de meta para a equipe do São Paulo. Boa volta do Palinha, ajudando a retaguarda do São Paulo. Bandeirantes, o canal do esporte. Misturador Teca C50 para lavatório 570 mil, só neste domingo no Uemura. Neste domingo no show do esporte, o campeonato italiano para você, Lazio Inter. Palinha. Palinha, o Cerezo fica ali no círculo pedindo. Adilson. Estamos com 2 minutos 46 segundos. Raí. Boa bola à frente, vão ver na velocidade. Ganhou no corpo, hein? Cafu. Vitor. Raí vai para a grande área, passa bem Vitor, bom cruzamento lá para a grande área, afasta a zaga do Barcelona. Completou Bergenstein. Esse é o Stoichkov.
Ronaldo não perdeu uma jogada. Uma jogada, o Ronaldão hoje está impecável. Saiu mal o lançamento. Tem um detalhe, está ventando muito, precisa ver que lado está ventando aí. O vento é considerável com o lançamento. Parece que para a bola. Está ventando daqui para lá, né? Então está ventando contra o ataque do São Paulo. Laudrup. Três fecharam. Pintado. Vai passar o Vitor. Mas não assim, né? O Cafu bancou amigo da onça com o Vitor. O Stoichkov vai lá. Adilson apenas protege. Tiro de meta para a equipe do São Paulo. Bandeirantes. O canal do esporte. Amanhã, 9:05 da noite, Maniac Cop 2, O Vingador, Cinemax. Você que está acompanhando o Campeonato Norte-Americano de Basquetebol Profissional, NBA, todas as sextas-feiras, escreva dizendo para que time você torce. O Chicago tem um sem número de torcedores em todo o Brasil, hein? De novo, basta. Lá na direita, Ferrer. Vai se meter a apoiar lá. O Miller está vigiado por dois no círculo central. Vê se São Paulo sai rápido. Raí. Isso, conseguiu. Palinha! Que finta maravilhosa do Palinha! Miller com Ferrer. É, mas a bola ficou com Ferrer. Zubizarreta. Seria para o Palinha o Cerezo. Laudrup. Stoichkov. É, não é toda hora que vai acertar aquela bola, que ele acertou no ângulo, né? Stoichkov. Voltou igual, né, Jorei? É, voltou igual. São Paulo larga o Miller sozinho na ponta esquerda. Quando dá para alguém encostar, o São Paulo é melhor. Agora, eu gosto melhor da armação do São Paulo, quando ele fica de posse da bola, por exemplo, como agora. Se consegue sair tocando, o Barcelona se retrai, fica só na marcação. E aí pode surgir o Palinha, o Raí, alguém que entre pelo meio para finalizar. Só o contra-ataque é pouco. Toninho. Tentou Cafu. Olha a velocidade do Cafu. Bistec. E a bola acaba saindo. Tiro de meta para a equipe do Barcelona. Uma saudação especial aos torcedores do São Paulo, Lima Duarte, que está acompanhando. O Cassiano, Gabus Mendes. Nosso querido Bota Júnior. São Paulino, que deve estar aí grudado na televisão. Um para o São Paulo, um para o Barcelona. O nosso querido Kiko, né? 1-1. Lateralmente, Ferrer. Encostou Raí, tirou espaço. Dificulta a saída do Barcelona. 6 minutos 35 segundos. Isso, tomou a bola, tem que sair. Vamos lá, vamos acreditar. Se mete um por cobertura. Não. Pintado. E alteração no Barça, né? Alteração no Barça. Johan Cruyff coloca Goicoechea. Faz voltar o titular que vinha jogando até agora. E retira do time Baqueiro. Baqueiro é um jogador fortíssimo na marcação, jogador de estatura mediana. Parece que saiu resmungando ali, que não gostou de ser substituído. É um jogador que marca muito bem e ele faz voltar o titular Goicoechea, mas mantém o outro estrangeiro holandês do time, que é esse número 10, Wiltshire, que está jogando. Primeira alteração na partida, portanto, Goicoechea, número 16. Palinha. Isso, Palha. O Lustô disse que não foi falta, não. E também disse que não foi agora. O Cerezo pisou na bola. Esse vento que você percebe que mexe com a camisa do time do São Paulo é um vento que está trazendo mais frio para o Estádio Nacional. Tem impressão que a temperatura baixou mais ainda, viu? A uns 4 graus por baixo. 1-1. Cafu tentou tirar, não conseguiu.
tentado. Vai virar. Amor. Não dá muito espaço o time do São Paulo para o Bata. Guardiola, Guardiola. De primeira, já marcava a posição irregular dos dois copos. Bandeirantes do canal do esporte. Toyota, você vai sentir a diferença. Lembrando que o Flamengo foi campeão mundial em 1981 e o Grêmio em 83. Os dois times brasileiros saíram aqui de Tóquio com vitória. É, a bola fica no meio do caminho. O que venta está tirando a força da bola. O São Paulo tem contra si o vento, hein? Além do time do Barcelona. Vistege. Isso, vamos embora agora. 2 contra 1. Vamos ver, Capu. Miller. Tentou passar entre os dois, foi derrubado. Falta que favorece o time do São Paulo. Essa tomada de bola na intermediária, meio de campo. Quando o São Paulo faz isso e sai, olha o sanduíche em cima do Miller. Pega a defesa muito aberta do Barcelona. Um contra-ataque desse daí pode decidir o título mundial para o time do São Paulo. Vamos ver a cobrança de falta, Vitor. Vai, Vitor, vai. Cruzou muito mal. Tem que tomar aí, pintado. Isso, levou vantagem o time do São Paulo. Vitor acreditou. Isso, passou derrubado, Vitor. Mais um pouquinho lá dentro, hein? Vai crescendo a expectativa do torcedor tricolor, do torcedor brasileiro. Pertinho a linha ali da grande área. Vai para a bola, Vitor. Raí está pedindo. Está fora da área, vai para a grande área. Bom cruzamento. Se tivesse alguém ali, houve uma falha de marcação do Barcelona. Ganha escanteio o time do São Paulo. É do lado esquerdo. Era no segundo pau, se tem alguém, era só cumprimentar. Cruzamento para a grande área. Tereza, a bola passando. Opa, opa, opa. Não podia pegar o Zubizarreta porque a bola foi recuada. São Paulo aperta, São Paulo aperta em Tóquio. O grito da torcida, São Paulo, São Paulo. 11 minutos 20 segundos. Cruzamento perigoso do Bizarreta. Vai sair jogando. Begrinstein. Tem que matar aí, não pode deixar esse time sair com a bola dominada. Vai voltando a defesa do São Paulo, mas parece que já está tudo no lugar, hein? Zete bem colocado. Daí para Miller. Palinha. Tem Cafu e Vitor. Se manda sem a bola. O Cafu com ela, Vitor. Pintado. 12 minutos do segundo tempo em Tóquio. 1 São Paulo, 1 Barcelona. Em diagonal, Amor. Tomou Cerezo. Laudro. Estava impedido, já marcava o bandeira, mas sai jogando o time do São Paulo. Raí. Lateral para o time do São Paulo. Bandeirantes, o canal do esporte. Presto Barba da Gillette, o descartável com duas lâminas paralelas. Aí. Cerezo. Grande bola, condição legal, pintou, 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 olha o gol. Zubizarreta, espetacular! Zubizarreta, salvo Barcelona. São Paulo tinha tudo para a feitura do gol. Cartão amarelo para Toninho.
Toninho Cerezo, Juarez, Juarez. É, o São Paulo voltou com os defeitos corrigidos pelo Tele. Colocou o Cafu um pouco mais para a direita como uma opção de chegar à linha de fundo. Ronaldo Luiz se apresentou, o Miller também está se mexendo mais. Ele agiu certo, é preciso que o São Paulo tome um pouco a iniciativa do jogo e não fique iniciativa de ataque, que não fique só na expectativa e na marcação. Que de repente tem muito tempo de jogo, toma um gol, acaba o campeonato. Então é preciso que o São Paulo comece a impor o seu jogo. Agora o que chuta esse quarto zagueiro é uma festa, hein? Lá vai Kuhlmann. É, mas não chutou não. Bistec. Ronaldo. Balinha. Ajeita a saída lá do lado esquerdo com Ronaldo Luiz. Para Ferrer. Estava apertado lá por dois jogadores do São Paulo. Guardiola. Um Barcelona, um São Paulo. Bistec. Falta do Cafu. Bandeirantes. O canal do esporte. Rayovac Alcalina. Alcalina de longa vida. Tem que prestar atenção nessa bola alta aí de Bistec. Dois costas na grande área. Laudrup também. Guardiola. Encontrou, foi pintado com a cabeça, foi uma pancada, ele está meio zonzo, hein? E de novo, ainda bem que ele se recuperou a tempo ali, o pintado. Begrenstein. Laudrup. Vistas. Chega na bola, Dilson. Deu a falta que favorece a equipe do São Paulo, já cobrada, hein? Tá valendo já, vambora, Raí. Olha lá o Miller do lado esquerdo, do lado direito, o Cafu, a descida é boa. Se pegar, pegou. O Miller pediu cruzamento há muito tempo já que tinha pedido, não dá mais, Vitor. Vai, Vitor, vai. E agora a defesa do São Paulo fica ali um pouco aberta. Cerezo, Cerezo. Os dois quadros queriam uma falta. Laudrup. Saiu o Zé. Vai levantar o goleiro do São Paulo, Zé, de 16 minutos, 13 segundos do segundo tempo. Um para o São Paulo, um Barcelona. Bistec. Que bola, hein? Pro Goicoechea, mas Ronaldo Luiz. Isso, não brinca, não brinca aí, Ronaldo. Não dá para brincar, né, Jorge? É, surpreendentemente, o Cruyff colocou o Goicoechea e colocou o Goicoechea aberto, completamente aberto, até meio parado na ponta direita. Então, o Barcelona vem atacando pela esquerda e fica uma opção completamente desmarcada daquele lado. É preciso que o São Paulo cuide um pouco daquele setor, porque senão toda hora vai aparecer o Goicoechea como opção lá pela direita, o que para o São Paulo é muito perigoso. Ronaldo. Miller contra o Ferrer. Isso, vai embora, Miller. Cerezo. Trabalha para a linha, olha o São Paulo. Bola enfiada, espetacular por Raí. Zubizarreta pega. Mas é por ali o caminho, é por ali o caminho. Kuhlmann. Volta Raí. O jogo fica mais aberto no segundo tempo, 17:33. Ué. O Stoichkov puxou o freio de mão antes da bola chegar nele. Eu pensei que tinha marcado impedimento, mas não marcou não. Tiro de meta apenas. Bandeirantes, o canal do esporte. Citizen Pro Master, um profissional para quem ama a natureza. Aí, que toque de calcanhar, hein? Kuhlmann. Balinha. Lá do lado direito.
Foi Cocheia. Já no campo de ataque do Barcelona. Saiu de graça essa bola para o São Paulo, hein? Não sei se é muito cedo para afirmar isso, Juarez, mas sinto que o time do Barcelona parece estar um pouco mais pregado do que o São Paulo, hein? É, eles tocam demais a bola, é um time que tem três jogadores fixos, os demais correm muito e isso faz com que o time sinta, né? Tanto que daqui a pouco o Cruyff deve mudar. Vamos ver o São Paulo, vamos ver o São Paulo. Miller podia ser lançado, Palinha vem com ela de frente. Para Cerezo, ele ia deixar o Raí, né? Por isso que ele deixou a bola passar entre as pernas. Laudrup. Que visão do Laudrup. Mas o vento também acaba atrapalhando o Barcelona. Porque a força da bola, né, não tem jeito. E o vento, vou te contar uma coisa. Pelo que eu estou vendo das bandeirinhas aqui, é um vento realmente considerável. Bandeirantes, o canal do esporte. Aditivos Bardal. Colocou, sentiu. 19 minutos, 40 segundos do segundo tempo. Um Barcelona, um São Paulo. Tem um jogador caído aí do Barça. Esse é o Guardiola, jogador olímpico do Barcelona, que vem sendo a grande arma do técnico Cruyff. Inclusive contrariando a expectativa de que o Barcelona não marcaria homem a homem, esse é o jogador que jamais sai da intermediária. É Koeman atrás que tem liberdade para sair e Guardiola que cobre todas as saídas do Koeman, que hoje, aliás, não saiu para armar o time do Barcelona, o que é um sinal de respeito ao São Paulo. Agora o São Paulo está com os nervos absolutamente no lugar e o Tele toda hora olha para o Telinho Cerezo, como que diz, meu compadre, vai aguentar? Tudo bem, a hora que não aguentar, levanta o braço que eu mudo. Bateu o tiro de meta, Zete. E o Toninho, olha o presente do Raí. Você viu que presentão penetrou. Que finta, saiu o gol. Passou pelo Raí. Zubizarreta, defende Zubizarreta espetacularmente. Que chance do São Paulo Futebol Clube aqui em Tóquio. 1-1. Guardiola. Vai embora, vai embora. Laudrup. Vai bater pro gol. Zete, Zete. É o vento, amigo. Não tá fácil, não. Olha o tiro do Laudrup. Com toda a sua altura, teve dificuldade de colocar pela linha de fundo. Escanteio para o time do Barcelona. 21 minutos e 30 segundos, 1-1. Pra fora. Mas me assusta muito esse chute de fora da área, viu, Jorei? É, porque o Stoikov pegou um chute espetacular de fora da área, só que não ventava da maneira como está ventando agora. Além do vento, é um vento gelado. O goleiro parado a maior parte das vezes, de repente, vê uma bola pelo alto, e o goleiro mais do que nunca tem que ficar em constante movimentação, porque eles estão jogando com a temperatura de 4, 5 graus acima, né? É, por enquanto acima. Olha o lançamento, agora está impedido. Agora, se continuar assim, já já fica baixo. Bandeirantes, o canal do esporte. Aplique no FAF Fácil Bradesco. Mais fácil que bater pênalti. Nesta próxima quarta-feira, a seleção do Brasil pega a Alemanha. A Alemanha, lá em Porto Alegre. Silvio Luiz vai transmitir para os amigos de todo o Brasil. Raí, bem Raí. Limpou lance 2, estava na marcação dele. Vai chegando o Ronaldo Luiz. Vai passando por ele, Palinha. Koeman. Quase que a bola fica no pé do Miller. Aperta pintado. Goicoechea. 22 minutos 50 segundos do segundo tempo. Um São Paulo, um Barcelona. Laudrup. Pintado foi na bola duas vezes, virou amor. Goicoechea. Ronaldo Luiz já ganhou duas vezes o duelo. Palinha,
Só colocar a frente para a linha. Chegou mal na bola. Kullmann. De novo Kullmann. O Vitor apenas acompanha a saída, tiro de meta. Bandeirantes, o canal do esporte. Azulejo 15 por 15 extra, vários modelos, só 37.900 metro quadrado, só neste domingo no Uemura. Tiro de meta do Zete, a bola chega até um certo ponto, depois ela cai, de qualquer jeito. Ferrer. Kullmann. Esse domingo para você, o show do esporte, trazendo dentro do campeonato italiano, Lazio e Inter. Com o Silvio Luiz, o Silvio Lancelotti. Tentava tomar Domingo Cerezo. Kullmann. 24 minutos, 20 segundos. Laudrup. Vai dar a falta, hein? Essa falta aí é perigosíssima porque o vento está a favor do Barça. Primeiro que a posição ali já é ruim. E o Kullmann vai lá, né? Vamos prestar atenção, vamos torcer aí para a rapaziada ficar ligadíssima na barreira, ficar ligadíssima ali, principalmente o goleiro Zé. E também está na bola o Stoichkov. E botou de pé esquerdo na forquilha no primeiro tempo. E pelo jeito, é o Stoichkov. Zé colocado no centro do gol. Barreira, o árbitro quer gravar um pouquinho mais para trás. Olha a visão daí, ó. Vamos lá, Zete. Vamos lá. Treinou barbaridade, tá numa boa fase. Curva pra fora. Que tiro! Perigosíssimo. Que bom que ela caiu depois de ter passado pela trave ali. Olha a bomba do Curva. Bandeirantes, o canal do esporte. Amanhã, 11:15 da noite, no Cara a Cara, Marília Gabriela entrevista o presidente da Câmara dos Deputados, Ibsen Pinheiro. Levanta Zete. A bola acaba saindo para o Barcelona. E agora do São Paulo, hein? São Paulo, quando está com a bola no pé, é mais objetivo, é mais rápido do que o Barcelona. O Barcelona toca mais nela, né? Olha o pintado. Tentou lançamento para o Raí. Passou pelo Zubizarreta. Vistege. É mais objetivo São Paulo, é mais perigoso São Paulo. Agora que tem que abrir o olho. Olha o Laudrup. Stoichkov, dessa vez ele perdeu. O pique perdeu tudo ali. Capu. Toninho Cerezo, Capu. Olha o Raí por aqui, Capu. Vai embora o Capu. Também não houve nada ali. Tomou dele o amor. 1-1. Kullmann. Vinte e sete minutos, faltando 18 para o tempo regulamentar. A cada minuto que passa, mais dramático fica o jogo. 1-1. Tirou de um lado do outro, Guardiola. Amor. Foi cocheia lá pelo lado direito. Boa antecipação do Toninho Cerezo. Tem o Miller na velocidade. Ferrer vai em cima do Zubizarreta, que ele é obrigado a sair jogando. Isso aí. Ferrer. Guardiola. Laudrup fica pela meia esquerda. Repare que todas as bolas vão para o pé do Laudrup. Bistec. Vitor tomou. Coloca no chão, pode sair com Capu, Raí. Recebe falta. Cobrança do Adilson, curta para Toninho Cerezo.
pintado. 28 minutos, 20 segundos. Palinha. Ronaldão virou aqui. Pega o Adilson. Agora está impedido. O time do Barcelona está usando muito a linha de impedimento, Jorei. É o que eles costumam fazer. São jogadores fixos, que é o caso do Coleman, que sai quando quer, só que hoje ele não quis sair, se plantou aqui atrás. O pessoal brinca, diz que o último passe que ele errou foi em março desse ano. E, no entanto, ele não está armando o time do Barcelona, não. Ele se prega aqui atrás e joga como um quarto zagueiro característico. Agora, a partida entra nos momentos decisivos e mais perigosos, como esse aí, Luciano. Olha o Palinha, boa bola na direita para o Cafu, invadiu, atenção, bateu para o gol, Zubizarreta! Com Miller batendo rasante, Zubizarreta de pé direito, olha aí o Miller. Escanteio para o time do São Paulo. Vamos ver, vamos ver. Vai lá para a grande área, Raíssa, acabou na cintura. Cerezo no rebote. Cobrança de escanteio para o time do São Paulo. Levantamento é bom. Vitor. Vai para a tabela. Ganhou a frente o Vitor. Olha que condição física que ele tem, derrubado pelo Guardiola. Falta que favorece a equipe do São Paulo. Cafu na grande área. Miller, Cerezo. Cobrança de Vitor. Torcedor do São Paulo acredita mais uma vez nesse bom momento. Saiu Cerezo, está preocupado com a marcação lá atrás. Vai para a bola, Vitor. Está mais para o Cafu, hein? Isso, dominou bem. Miller. Fez a finta, passou pelo Ferrer, derrubado. Mas o lateral espanhol não tem sossego com o Miller, hein? Miller, mesmo caído, olha só. Fez a finta entre as pernas do Ferrer. É só acreditar. 31 minutos, quem sabe agora, quem sabe agora. Olha a cobrança. Bem batido, olha o toque. Passou pelo Vitor, que vinha de frente no lance. Begrinstein. O arremesso nacional para o time do Barça. Bandeirantes, o canal do esporte. Toyota, você vai sentir a diferença. Coleman. São dois jogadores do São Paulo atrás da bola ali, Ferrer. Goico cheia. Laudrup. Goico cheia. Stoichkov está na grande área para ele. Foi o Ronaldão de novo, hein? Não domina a Palinha, a bola acaba saindo, arremesso lateral para o time do Barcelona. 1-1 é o placar aqui de toque, já entramos nos 15 minutos finais. E a bola do São Paulo num erro do arremesso. São 13 minutos que restam para o encerramento no tempo regulamentar. 1-1. Barcelona parece que vai mexer de novo, Jorei. Vai mexer de novo. É o momento mais perigoso do jogo, porque psicologicamente os jogadores têm que cuidar da partida, da marcação. Mas já começa a passar pela cabeça deles a possibilidade de ir para a prorrogação. Nos 10 primeiros minutos, nos 10 finais, é quando se decide os grandes títulos. Olha aí, Luciano. Bola do Raí. Chegou Palinha ali. Dominou Palinha de frente pro lance. Tem Cerezo. Raí. Grande bola. Olha a bola na boca do gol. Zubizarreta já marcava a posição irregular. São Paulo tocou. Mas leva mais perigo ao time, hein? É muito mais time para finalizar. Não estava impedido no primeiro lance. Ele deu no segundo lance o impedimento. 1-1. Olha a sobra do Adilson.
Vitor. Levou de vantagem. Saiu da falta. Raí. Deu certo o Ronaldo. Palinha. Tentou. Falta. Falta quando Palinha ia em direção à meta do Barcelona. E agora a chance para Raí. Olha o Cruyff. 1-1 na marca dos 33 minutos e 40 segundos. Um grande momento para fazer um gol numa decisão, hein? 34 faltando 11. Toninho Cerezo está aqui do lado do campo reclamando, não sei de quem, do que. Está discutindo com o banco. Alguma coisa tática que ele está querendo, olha lá. Alguma coisa. Vamos ver. Olha a barreira. Olha a feição do Raí. O vento é contra, viu, amigo? Pode bater até um pouquinho mais alto. Olha o Raí. Gol! Dele Raí! São Paulo! A um passo do título mundial Interclube! Eu dizia... 34 minutos, é bom fazer o gol agora. Olha a categoria dele. Ele sabe o que faz. O São Paulo está em vantagem. Tóquio, Raí, fenomenal, Jorei. Espantosa frieza do Raí na hora da cobrança, pregando no solo esse legendário goleiro do Barcelona, Zubizarreta, que ficou com os dois pés pregados no chão, olhando desesperado a bola entrar no ângulo, Luciano. São Paulo precisa botar os nervos no lugar, tocar a bola, porque agora o Barcelona vai dar de presente para o São Paulo todos os contra-ataques do mundo. É aguentar esses 3 minutos que o Barcelona vai entrar em parafuso e depois sair para o contra-ataque. Entra Nadal, número 14, no time do Barcelona, sai Bernstein, o ponto esquerda. 2 para o São Paulo, 2 de Raí. 1 para o Barcelona. Vamos lá. Laudrup. Olha o Adilson tirando, botando pela linha de fundo, escanteio. Agora é a hora de segurar. O Jorei está corretíssimo. Mais 2, 3 minutos, 4 minutos. Vamos aos 40. E aí o São Paulo está um passo do título. Olha a cobrança, deixa sair. Isso, tiro de meta para o São Paulo Futebol Clube. Tiro de meta. O Coleman veio aqui para frente e o São Paulo vai mexer. Vai entrar Dinho no time do São Paulo. Vai entrar Dinho num grande momento do futebol brasileiro. Estamos a 8 minutos da conquista de mais um título mundial. Cobrou Zé. Bola do Raí. Miller. Vamos ver o Ronaldo Luiz chegando. Tem o Palinha ali, se quiser. Cruzamento do lado direito aqui para o Cafu. Bisteg. Cafu. Saiu do Bisteg. Tem Cafu. Falta em cima dele. Falta em cima dele. Mais uma falta para o São Paulo Futebol Clube, que está chegando perto do título mundial. Restam 7 minutos, 40 segundos para o encerramento do jogo em Tóquio. Raí, que fez o primeiro, fez o segundo, bateu. Raí para fora. Tiro de meta para a equipe do Barcelona. Bandeirantes, o canal do esporte. Presto Barba da Gillette, o descartável com duas lâminas paralelas. Coleman. Vai sair Cerezo no time do São Paulo, hein? 2 para o São Paulo, 1 para o Barcelona. Vai sair esse guerreiro, esse extraordinário Toninho Cerezo, Juarez. Era uma substituição que já estava prevista. Toninho Cerezo foi até o limite das suas possibilidades. Chegou no banco, falou que era melhor sair. Entradinho, fica com 2 jogadores fortíssimos na marcação. São Paulo pintado. E Dinho agora,
para tentar garantir nesses últimos 5 minutos que faltam, Luciano. Vai ser de estraçalhar com o nervo de todo mundo, hein? Olha o cruzamento lá para a grande área. Vitor está ali. Bem, Vitor, dá um bico para fora que vale título mundial. São Paulo tem 6 minutos agora. 6 minutos e 30 segundos para o encerramento. Toninho Cerezo está ali olhando. Evidente que, é claro, são minutos importantes. Olha o Raí orientando. 2 para o São Paulo, 1 para o Barcelona. Isso, chegou Dinho, tomou. São Paulo ainda pode sair num contra-ataque desse aí. Pode até fazer o terceiro, hein? Falta do Raí. Falta do Raí em cima do Vistej. Vai se defender o time inteiro do São Paulo. Procura defender esse título mundial. Vistej. Tem 2 jogadores para sair. Raí tocou de cabeça. Cafu. Já marcou a falta. Falta para o time do Tricolor do Morumbi. Vai se ajeitando, vai tocando a bola. 39 minutos e 30 segundos. 2 para o São Paulo, 1 para o Barcelona. Vitor. Levou vantagem. Bom lance, bom lance, bom lance, bom lance. Pintou, pintou título, pintou título. Bola passou, ficou com o Miller. De novo São Paulo. Olha o cruzamento, afasta a juíza, reta. São Paulo teve tudo para fazer o terceiro gol. Está lá o São Paulo, 40 minutos, 40 minutos agora. 5 para o encerramento, 2 para o São Paulo, 1 para o Barcelona. São 5 minutos decisivos. À frente o Brasil. Isso, pintado. Dinho. Stoichkov. Toma bem o time do São Paulo. Raí, Cafu. Vai para cima dele, que ele já sentiu que não tem condição física para te acompanhar. Isso. Vitor. Raí. Prende a bola, Raí. Toma um pontapé ali, mas leva vantagem o time do São Paulo. Vitor. Outra falta, outra falta. O time do Barcelona está perdendo a cabeça, Juarez. E perdendo no preparo físico. São Paulo já jogou mais de 90 partidas esse ano. Está sobrando na preparação física e encurralando o Barcelona. Raí, lá para a grande área. Cafu, vai bater para o gol. Gira do lado esquerdo, vão ver Miller. Não dá para pegar. Tiro de meta para a representação do Barcelona. Bandeirantes, pé quente. O canal do esporte. Em Ovaque Alcalina. Alcalina de longa vida. Aí está Cruyff. Está aí atrás, no canto do vídeo. Coleman. Zubizarreta coloca a bola para fora. Fora da grande área, 41 minutos 30 segundos. 3:30 para acabar. Ronaldo, espetacular, Ronaldo. Ganhou todas de cabeça. Todas de cabeça. Raí. O arremesso lateral é para o Barcelona. 2 São Paulo, 2 Raí. 1 Barcelona. Bistec. Vitor na marcação ali. Isso, põe para fora pintado. 41 e 59. 42 agora, 3 para terminar. Adilson. Vai tentar sair cruzamento, Bistec. A bola bateu no jogador do São Paulo, Raí, caiu com o Vitor. Isso, Vitor, vamos dar um bico nela. Raí. Isso, Raí. Leva vantagem. Cafu. Grande lance do Cafu. Grande lance. Cartão vermelho tem que ser. Cartão amarelo. Tem que ser vermelho, hein? Cafu. Olha só o Cafu. Tá abusando. Ferrer. Tá aí para o goleiro Zubizarreta. 2-1. São Paulo à frente, 42 minutos 50 segundos. Coleman, lançamento lá para a grande área do Zete. Isso, Zete. Já bateu rapidinho, Zete. Cafu. E a bola acaba saindo, arremesso lateral para o Barcelona. 2 minutos.
minutos para o encerramento em Tóquio. São Paulo pertíssimo, pertíssimo, pertíssimo do título mundial. Futebol do Brasil vai conquistar mais um título. Olha o toque na área. Isso alivia de qualquer maneira. Pintado. Botando em arremesso lateral para o Barcelona. 43:30. O relógio que tem que andar rápido. Aperta a palinha. Saiu o cruzamento para a grande área. Seria para o Vitor. Cruzamento está impedido. Está impedido. Já marcou bandeira. Já marcou bandeira. São Paulo Futebol Clube, prepare a sua festa. 44 minutos. O Juarez já vai lá para baixo. Faltando apenas 60 segundos. Vamos ver o Brasil comemorando mais um título mundial. Mais um título mundial para o Brasil. Levanta Zete. E quarta-feira tem Brasil e Alemanha. Tentou dominar Raí. Entrou Adilson, estourou de qualquer maneira. Vamos ver Zubizarreta, sai da grande área, não. Estava lá 44 minutos e 20 segundos. Não há nenhuma razão para nenhum tipo de desconto. Bola colocada pela linha de lado. O arremesso é do São Paulo. O arremesso é do São Paulo. O capitão Raí está pedindo para acabar. 44 minutos e 40 segundos. Vem Cafu para Raí. E a bola recuada para o Zubizarreta. Vai lá Raí. Miller. Isso. Hino do São Paulo. 44 minutos e 50 segundos. Desce Ronaldo, que salvou um gol certo no final do primeiro tempo. Falta que favorece o São Paulo. Cartão amarelo para o jogador do Barcelona. Já estamos.